Oi, gente, mais um super vídeo no ar. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é Mensagem de alguém que está afastado de você. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome do apelido dessa pessoa. Lembrando que é uma tiragem generalizada e intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade, tá bom? Bom, quero lembrar vocês também das nossas promoções, isso mesmo. Aqui no canal do Cigano Igor, tem uma promoção onde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou até mesmo ligação de vídeo pelo WhatsApp. Tá bom, pessoal? E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? A energia da mesa hoje é uma energia maravilhosa de uma entidade que eu amo de paixão, gosto muito, é a energia do seu marinheiro. Coloque três vezes a palavra ativar nos comentários, ative a energia do seu marinheiro na sua vida essa entidade de luz maravilhosa. Garanto que se você colocar com fé e fizer seu pedido com fé, você será ouvido ou ouvida, tá pessoal? Ouvida foi ótima, né? Mas você vai ser escutada ou escutado pela entidade. Basta usar a fé, tá bom? Vamos lá, pessoal. Opção número um é o cristal vermelho. Opção número dois é o cristal azul. Opção número 3 é o cristal dourado. Faça a sua escolha. Mentalize a opção que mais você tiver afinidade. Se não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Para você que escolheu o cristal vermelho, mensagem de uma pessoa que está afastado ou afastada de você. Bom, começamos aqui com 5 de espadas, tá? Essa pessoa que está afastada ou afastada de você no momento é um ser humano que hoje não está bem, tá? Essa pessoa que está se sentindo sacrificado ou sacrificada com esse distanciamento, com esse afastamento. Essa pessoa aprendeu da pior maneira possível, que fez a escolha errada para a vida dele ou para a vida dela. E realmente hoje tem um arrependimento muito grande, tá? Essa pessoa hoje não vive uma boa situação. É uma pessoa que entende que a escolha que ele ou ela fez trouxe vários prejuízos na vida do mesmo, dele ou dela, tá pessoal? E por isso essa pessoa hoje vibra uma energia de tentar melhorar de vida. E quando essa pessoa vibra essa energia de tentar melhorar de vida, pensa em você com o desejo de se comunicar, de mandar uma mensagem. Essa pessoa aqui acredita muito na possibilidade de vocês terem uma boa comunicação ainda. É uma pessoa mais jovem que você na idade ou no pensamento, uma pessoa imatura, porém, uma pessoa de um coração bom. E hoje, essa pessoa ainda tem a esperança que pode sim vir na sua direção e pode ser que vocês possam ter uma boa conversa. Essa pessoa acredita muito. E se tiver a oportunidade de se explicar, de conversar com você, de falar com você, essa pessoa acredita na possibilidade de uma nova amizade acontecendo, e dessa amizade, essa pessoa acredita que pode sim ter algum tipo de alegria ainda com você. Essa pessoa tem desejo de trazer uma estabilidade para você. Essa pessoa tem desejo de corrigir os erros. Ofertar uma estabilidade. Essa pessoa, para muitos de vocês, quer essa reconciliação, deseja, porque tem esse arrependimento. E a pessoa tem muita paixão por você. O lado espiritual dessa pessoa está dizendo para essa pessoa que, se essa pessoa te procurar, ainda dá tempo de corrigir algum tipo de erro que cometeu com você. E a pessoa, através da espiritualidade, acredita que é possível ainda. Resgatar o relacionamento de vocês. Tá? Existe toda essa energia, toda essa vontade e esse desejo desse ser humano vir até você. Falo para você que essa pessoa aqui, através dos seres de ouros, não quer mais te proporcionar um relacionamento desigual. Essa pessoa quer equilibrar as coisas. Essa pessoa quer demonstrar a atração física que tem por você. A pessoa quer demonstrar os sentimentos. Quer fazer tudo diferente, tá? Porque parece que quando essa pessoa estava com você, ou teve a chance de estar com você, não demonstrava sentimentos. E essa pessoa quer corrigir isso. Quer trazer prosperidade, quer trazer é, uma oportunidade para mostrar para você que ele ou ela ainda te deseja e com vontade de estar juntos. Porque, de novo eu vou falar, existe uma energia de arrependimento dessa pessoa em relação a você. A dama de paus fala que essa pessoa vai te mandar algum tipo de notícias, vai te mandar algum tipo de mensagem querendo te fazer um convite, querendo uma aproximação, querendo demonstrar para você que tem vontade de te ver, tá? E esse ser humano, hoje, hoje, movida pelo desejo, ou movido pelo desejo, vai te mostrar isso sem medir esforços, tá? Independente do tempo que possa estar longe de você, essa pessoa vai querer demonstrar para você que tem desejo por você. Vai te fazer um convite aí para sair, tá? Para a maioria das pessoas, você pode ter alguém ou essa pessoa pode ter alguém, embora essa pessoa esteja decidido ou decidida fazer algum tipo de escolha para poder ficar com você. Essa pessoa pode estar casado ou casada com alguém, não vive uma boa situação, não quer permanecer nesse casamento, nessa aventura e vejo uma grande virada acontecendo nessa história e vocês se aproximando. Tudo porque esse ser humano hoje acordou para perceber os seus valores, tá? Essa pessoa quer voltar para sua vida, se arrepende muito de estar afastado ou afastada e quer corrigir o erro que cometeu com você. Só que com esse afastamento, só com esse afastamento, que esse ser humano foi entender os seus reais valores, a sua importância na vida dele e na vida dela. Por isso que eu falo, muitas das vezes, o distanciamento é bom para que a pessoa saiba valorizar quem ama, quem quer e quem deseja. Entendeu? E essa pessoa hoje vibra uma energia de concretização, de trazer uma estabilidade para você. Independente do erro que possa ter cometido, essa pessoa hoje sabe das, dos seus valores e da sua importância na vida dele ou na vida dela. Por isso vai querer essa reaproximação ou essa aproximação, tá? Essa tiragem vale para quem já teve alguma coisa com essa pessoa ou para quem não teve também. Estava conhecendo esse ser humano do nada sumiu, se afastou. Essa pessoa quer voltar para tentar com você novamente. E eu vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Em seis cartas, como sempre, tá? Primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido desse ser humano. A letra N. A segunda letra temos a letra E. A terceira letra temos a letra M. Do nome, do sobrenome ou do apelido. A quarta letra temos a letra C. Quinta letra temos a letra L e a sexta e última letra de hoje a letra V. Do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa, tá? Que está afastado ou afastada de você e vai tentar aí, tá, uma reaproximação. E aqui não demora, tá, pessoal? Se você gostou dessa tiragem ou se não combinou com você, você acha que não tem nada a ver, você pode assistir qualquer uma das outras duas opções, tá, pessoal? não tem problema nenhum ou se preferir você pode participar das nossas promoções aonde a tiragem é feita com a sua energia o whatsapp está aí na tela do vídeo tá a resposta é dada no mesmo dia de 9 horas às 18 horas de segunda a sábado de 9 horas às 17 horas de segunda a sábado resposta é dada via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo whatsapp ok e fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Vários clientes conseguiram já é, os seus desejos aí através dos nossos trabalhos. Eu fico muito feliz com isso. E pessoal, para você que quer fazer um banho, quer fazer uma oração, quer fazer simpatia, siga no Igor.com.br, tá? Está na descrição do vídeo. Lá tem dicas de simpatia de orações poderosas que vão fazer a diferença para você. Cristal da cor azul, coloque três vezes o número sete, a palavra ativar. Ative a energia do seu marinheiro na sua vida, gente. Essa entidade de luz maravilhosa. Mensagem de alguém que está afastado ou afastada de você. Para você que escolheu o cristal da cor azul. Começamos com seis de ouro. Essa pessoa que está afastada ou afastada de você, que quer te mandar o um recado, é uma pessoa que ainda tem muita atração física por você. Essa pessoa ama o seu poder de sedução. Tem desejo e vontade de estar com você. Esse ser humano aqui não demonstra o que sente, mas gosta de estar com você. E lembra assim de tudo que vocês passaram, tá? Para quem já teve alguma coisa, para quem não teve nada com essa pessoa, ainda essa pessoa lembra dos momentos que vocês conversavam, tá? Essa pessoa aqui se afastou de você por imaturidade. Essa pessoa se afastou de você no momento que estava passando por algum problema na vida dele ou na vida dela e houve esse afastamento. Porém, essa pessoa vai escolher uma direção e retorna para sua vida. Eu vejo essa pessoa querendo sim uma aproximação, já vem é, tendo algum tipo de estratégia para se aproximar de você. O 4 de espadas fala que essa pessoa hoje é, vinha fugindo de envolvimento, quando se afastou de você, não queria ter nada com ninguém. tá? Só que agora a ficha caiu e esse ser humano, por ter desejo a você, por ter vontade de estar com você, veja essa pessoa. Se aproximando, querendo te fazer um convite para vocês saírem, tá, gente? Essa pessoa aqui, essa tiragem, na verdade, tá sendo para quem está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve nada sério. Porque essa pessoa quer te fazer um convite, quer arriscar ter alguma coisa com você, quer te conhecer melhor. Esse ser humano vai te fazer um convite, mostrando desejo. Essa pessoa tem isso como uma realização pessoal. E aqui fala que essa pessoa vai se declarar para você. Vai falar que está afim de você, vai falar que quer aproveitar os momentos com você. Eu vejo uma estabilidade para vocês forte. Eu vejo aí um momento de muita aproximação, aonde vai ser bom para os dois, tá? Falo para você, essa pessoa aqui, o 4 de Copa Giz, que esse ser humano hoje tem muito apego a você. É uma pessoa que precisou de algum tipo de mudança na vida dele ou na vida dela, ou está precisando. Por isso vai se aventurar você. Vai aproveitar a oportunidade para poder investir em você para ver se vocês realmente combinam como casal, e se vocês vão ter alguma coisa. Isso eu falei para quem está conhecendo alguém. Para quem não está conhecendo ninguém, você na verdade já teve um relacionamento com essa pessoa. Já foi casado, casada ou morou junto. Essa pessoa que você tinha na sua vida, que você se afastou, é uma pessoa que você estava com ele ou ela num relacionamento desigual. Essa pessoa não te valorizava da forma que você merecia, quando teve a oportunidade. Só que hoje essa pessoa realmente está totalmente arrependida ou arrependido por não ter te dado valor. E essa pessoa aqui está se rendendo aos sentimentos que ainda sente por você. Essa pessoa sabe que não está com você por culpa dele ou por culpa dela. E por isso, essa pessoa hoje vibra uma energia para poder sair dessa energia e tentar fazer as pazes com você. Essa pessoa se arrepende muito, hoje vê você como uma conquista com um desejo que ele ou ela quer. Vai escolher uma direção, ou já está escolhendo uma direção para algumas pessoas, e vem nessa direção que leva até você. Essa pessoa hoje vibra uma vontade muito grande. De corrigir algum tipo de briga, algum tipo de, de discussão. A pessoa vem querendo te dar razão, tá? Se a pessoa só está esperando o momento certo para poder agir, para poder te convidar, para poder conversar com você e demonstrar para você que vocês podem sim restabelecer o contato. Essa pessoa deseja sim você bastante. Essa pessoa tem uma paixão, tem vontade de estar com você. Só que não sabe qual seria a sua reação. Por isso essa pessoa espera o melhor momento para agir. Mas se depender desse ser humano, essa pessoa hoje vem trazendo uma estabilidade com bastante clareza mental. Essa pessoa quer trazer uma novidade para você, aonde vai usar de artimanhas para poder te demonstrar que quer você, que deseja você e que vocês podem se resgatar com o que vocês viveram. Essa pessoa aqui vai se declarar para você ou vai falar alguma coisa que vai te deixar muito feliz, vai balançar você e através disso essa pessoa vai tentar te seduzir para tentar corrigir os erros do passado, porque esse ser humano tem sentimentos por você sim. É uma pessoa que hoje vibra uma paixão forte, tá mais compreensivo ou compreensiva e o destino vai ajudar vocês a se reaproximarem, o que está sendo falado aqui. O Valete de Espadas fala pra gente que essa pessoa vai te ofertar uma estabilidade porque deseja reconciliação. Essa pessoa não perdeu o fogo nem a paixão por você e vai tentar criar alguma oportunidade para que vocês possam estar frente a frente, para que vocês possam ter uma conversa, para que vocês possam sim criar possibilidades aí de. De momentos juntos, né? Essa pessoa hoje entende que foi o culpado ou a culpada pelo afastamento de vocês. E vai tentar corrigir isso num período curto de tempo, tá, gente? Essa pessoa aqui está hoje bem capacitada ou capacitado a trazer uma resolução para os problemas de vocês. O Quatro de Copas fala que essa pessoa hoje vive em tédio. Essa pessoa hoje é, quer trazer uma mudança para a vida dele ou dela e vai se aventurar vir atrás de você com rapidez para criar oportunidades novas entre vocês. É uma pessoa que não vai deixar é, você escapar tão fácil. Tem um arrependimento por estar longe e vai trazer novidades, tá? Senão esse ser humano vai chorar pelo leite derramado e isso ele não quer fazer, nem ela quer fazer. Essa pessoa quer se aproximar de você para não se arrepender depois. Até porque já tem uma energia grande aqui de arrependimento, tá? Gostaram, pessoal? Para você que escolheu o cristal da cor azul, vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que é uma consulta generalizada, intuitiva. Pode combinar ou não com você, tá? Vamos tirar as seis cartas aqui para você. Não esqueça de compartilhar o vídeo e se inscrever. Com isso você ajuda o crescimento do canal. E quem ganha são vocês também, né? Sempre vídeos novos aqui, trazendo muita luz para vocês. Primeira letra para você do cristal azul que escolheu. Primeira letra para você do... do cristal azul. <laughs> Hoje está difícil. Hein? Vamos lá. Letra X: do nome e sobrenome do apelido. Segunda letra, letra G. A terceira letra temos a letra P, quarta letra temos a letra H, quinta letra temos a letra K e a sexta e última letra de hoje é a letra B. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que está te mandando uma mensagem afastada de você. Vocês estão afastados por pouco tempo. Claro, se você quiser, vai ser resolvido isso com rapidez. Coloque três vezes o número sete a palavra ativar ative a energia do seu marinheiro na sua vida, tá pessoal? Esse a entidade maravilhosa de luz. Não combinou com a sua realidade? Você pode assistir a terceira opção do cristal dourado, tá pessoal? Quero lembrar vocês da promoção de cinco perguntinhas. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia. De 9 horas às 18 horas de segunda a sábado. Resposta é essa via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou ligação de vídeo. Eu sou o Cigano Igor. E também quero lembrar vocês que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Ciganoigor.com.br, lá tem dicas de banho, simpatias e orações. Está na descrição do vídeo. Vale a pena conferir, hein? Primeira, primeira letra, não. Vamos lá. Mensagem de alguém que está afastado ou afastada de você. Coloque três vezes o número 7 a palavra ativar. Ative a energia do seu marinheiro na sua vida, pessoal. Começamos aqui com o um rei de ouros. O rei de ouros fala que essa pessoa. Que está afastado ou afastada de você. Primeiro eu vou falar para quem está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve nada a sério, tá? Começamos com o Rei de Ouros. Essa pessoa que está afastada ou afastada de você quer trazer uma mensagem positiva, quer uma harmonia com você. Para você que estava conhecendo essa pessoa, essa pessoa quer voltar a dar continuidade aonde vocês pararam. Essa pessoa hoje pensa em você com carinho. Pensa em você com desejos e essa pessoa hoje vibra uma energia muito forte de viver bons momentos com você, tá? Essa pessoa acredita muito em boas notícias referentes a vocês. Essa pessoa acredita que vocês podem se dar bem e ter um relacionamento. Igor, se essa pessoa acredita nisso, por que que se afastou? Porque naquele momento esse ser humano não queria envolvimento com ninguém. Estava em dúvida, estava sofrendo por alguma questão e não queria misturar as coisas. Só que hoje essa pessoa se encontra bem melhor e está disposta ou disposta a arriscar. Por quê? Porque tem já um desejo por você, tem uma vontade de ficar com você, tem desejos sexuais, tem aí um ponto de vista legal sobre você. A pessoa acredita que vocês podem combinar, a pessoa te acha uma pessoa interessante. Então tudo isso abrange uma energia muito boa, onde essa pessoa vê você com bons olhos. O Ás de Ouros fala de inícios tá, de relacionamento, de uma nova oportunidade que você vai ter para uma aproximação com essa pessoa. Vai ter uma aproximação entre vocês. Essa pessoa vai manifestar essa vontade de ter uma relação com você, de dar continuidade e vem declaração. Vem momentos legais entre vocês, vem comunicação fresquinha, trazendo uma boa renovação. Para você que está conhecendo, para você que já conhece, mas nunca teve nada, vocês vão ter sim alguma coisa. Essa pessoa, é hoje, hoje essa pessoa vibra uma vontade muito forte. E está tomando coragem para tomar a iniciativa, tá? Essa pessoa já planeja de alguma forma te surpreender positivamente. Pretende vir até você e falar o que quer, o que pensa e o que deseja. E o Dois de Palas fala que essa pessoa já tem uma paixão por você. Embora estivesse indeciso ou indecisa, não era por falta de vontade. A indecisão era se queria é, se envolver com alguém naquele momento. tá E essa pessoa quer. Agora, para você tá que já viveu um relacionamento com essa pessoa, já foi casado, casada, ou já morou junto, ou namora, ou namorava sério? Essa pessoa tem um desejo de uma harmonia com você. Essa pessoa quer trazer para você uma estabilidade, uma mensagem. Essa pessoa quer conversar com você. Tem essa pessoa tem um desejo de ter algum momento com você para poder te explicar alguma coisa. Tem alguma coisa que aconteceu entre vocês, que aconteceu com essa pessoa que você não sabe? E essa pessoa quer trazer isso à tona. Essa pessoa quer te falar alguma coisa para ver se depois disso que você vai saber através dele ou dela vai melhorar um pouco a situação de vocês. Esse ser humano tem paixão por você, tem desejo de uma aproximação. Realmente está longe de você. Tem gente aqui que está longe geograficamente, está em outro país, em outro estado, ou até outra cidade. Mas essa pessoa quer agir com rapidez, quer se movimentar porque está bem confiante, tá, que você vai ver ele ou ela de um ponto de vista diferente depois que essa pessoa te explicar alguma coisa. É como se fosse alguma verdade que essa pessoa fosse te falar que vai fazer a diferença entre vocês, vai te trazer um novo rumo, né? Vai te trazer momentos melhores. Desculpa, pessoal. Vamos lá. Eu vejo essa pessoa aqui se declarando para você. Demonstrando que quer trazer uma renovação, te pedindo até desculpa por alguma situação que te trouxe dor, e também te trazendo alegria, te trazendo aí uma energia boa. Essa pessoa quer consertar algum erro que fez com você por amor, tá, gente? Aqui não é por pena, não. Essa pessoa tem amor por você. O Sete de Paus fala que esse ser humano aí vai agir logo, logo. Está disposto ou disposta? A vir na sua direção, está tomando coragem, está determinado ou determinada botar isso à frente, tá? Essa pessoa quer equilibrar as energias para poder vir atrás de você, porque tem paixão e tem desejos aqui. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? Traz para cá a sua energia, mentaliza aí tudo aquilo que você quer, mentaliza a pessoa para ver se é essa pessoa, vou revelar as seis letrinhas do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like, pessoal. Primeira letra do nome e sobrenome do apelido, a letra I. Segunda letra, a letra D. Terceira letra, a letra T. Quarta letra, tem uma letra Y. Quinta letra temos a letra J e a sexta e última letra a letra Z do nome sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Pessoal, muita luz para vocês, muita prosperidade que seu marinheiro traga para você muitas felicidades. Coloque três vezes o número sete a palavra ativar, ative a energia do seu marinheiro na sua vida. Gratidão, eu sou o cigano Igor.